what we call the three major vehicles, or the three principal vehicles of transformation in Buddhism. The beginning of the year, or even last year, we started with the Theravada approach to Buddhism. And then we have just started 3 weeks ago or so, we started with the Mahayana vehicle or approach, and then we will cover the Vajrayana vehicle. So please don't think that the Theravada vehicle is lesser in any way than the Mahayana vehicle, and the Mahayana is lesser than the Vajrayana vehicle. It's more like stepping stones. So if you want to cross a stream, and you have three stones going across that stream, then you go first to the first stone, then to the second, and then to the third. And this is the approach of Buddhism. With a background of Theravada, then you have the qualities that are necessary to be able to practice Mahayana. And with the background of Theravada and Mahayana, then you have all the qualities that are necessary to begin your path of Vajrayana. Now, if you haven't studied these vehicles, there can be a lot of obstacles to your path, because most people are not ready in any way to jump into the Vajrayana approach. It's just too complex. Nós estamos aqui, vagarosamente, entrando nos três principais veículos de transformação no budismo. Nós começamos com a abordagem Theravada, e há 3 semanas, mais ou menos, nós começamos a estudar o veículo Mahayana, e posteriormente vamos estudar o veículo Vajrayana. E, por favor, não considere que o Theravada é um veículo inferior ao Mahayana ou inferior ao Vajrayana. Também não considere que o Mahayana é inferior ao veículo Vajrayana. Na verdade, eles funcionam como se fossem pedras de apoio, como se fossem como se nós fôssemos cruzar um rio, e para que nós cruzássemos esse rio, ao longo desse rio, há várias pedras em que podemos apoiar os nossos pés com segurança para ir para uma outra pedra mais próxima e outra pedra mais próxima, e aí para que nós possamos conseguir atravessar por completo esse rio. Então, considere esses veículos como essas pedras de apoio. Nenhum deles é inferior ao outro. E, em especial, com o background do Theravada, com esse conhecimento prévio a respeito do Theravada, nós desenvolvemos as qualidades necessárias para que nós possamos praticar o veículo Mahayana. E quando nós temos esse background, temos esse conhecimento prévio, teórico e prático do Theravada e do Mahayana, eles servem de base para que nós possamos começar a ingressar no caminho do veículo Vajrayana. As pessoas não estão prontas para simplesmente saltar e entrar
né, no Vajrayana. Porque o Vajrayana é simplesmente muito, muito complexo. Então, é muito importante que nós tenhamos essa base teórica e prática do conhecimento do Theravada e do conhecimento do Mahayana, para só assim poder, nós teremos as qualidades necessárias para adentrar no veículo Vajrayana. That's it, Annie. When you take any empowerments in the Vajrayana tradition, then before the empowerment is actually given, you are asked to take refuge vows, which comes from the Theravada tradition, and Bodhisattva vows, which comes from the Mahayana tradition, and then tantric vows from the Vajrayana tradition. So that is how important this is. This background of these two traditions is, if one really wants to practice Vajrayana, I have seen many people who call themselves Vajrayanists. They have no compassion. I don't know what path they're practicing, but it's certainly not Vajrayana. So it's so helpful if we have a background of these different approaches to the Buddhist path. Quando você recebe iniciações no veículo Vajrayana, antes da iniciação, nos é demandado que nós tomemos, que nós façamos votos de refúgio, que é algo trazido pelo veículo Theravada. E em seguida, temos que tomar o voto de Bodhisattva, que é trazido pelo veículo Mahayana, e também votos tântricos, que são vinculados ao veículo Vajrayana. Então, só de tomarmos a iniciação, de recebermos a iniciação, nós já conseguimos visualizar a importância do veículo Theravada e do veículo Mahayana para que nós possamos adentrar no caminho Vajrayana e nas práticas do Vajrayana. E eu conheço pessoas que se dizem praticantes do Vajrayana, né, e se vangloriam por isso, falam, eu sou um praticante do Vajrayana. Só que quando você vai observar a pessoa, você observa que a pessoa não tem uma gota de compaixão. Não tem nenhuma compaixão. Então, eu não sei o que, de fato, essas pessoas estão praticando, mas certamente não é do veículo Vajrayana. Por isso que é muito importante nós termos essa base, né, dos ensinamentos e das práticas do Theravada e do Mahayana, para que nós possamos ter as qualidades necessárias para podermos praticar o veículo Vajrayana. That's it. I've heard it said that these people are practicing a deity without a heart. That means they've missed the whole point of Vajrayana. And so they're not really utilizing the very skillful methods in Vajrayana as the path to liberation. Okay, I was hoping to get my cat out before I begin today.
Otherwise, I get. Can you just wait 1 second whilst I seduce the cat with a piece of cheese? Mm-hmm. And then I can get the cat outside, and then I can sit without disturbances. Só aguardem um pouquinho que eu vou tentar seduzir o gato com um pedacinho de queijo para tentar ele tirar do, para tentar tirar o gato do ambiente e poder colocar ele para fora da casa. You can't believe every time I just open the plastic silently, the cat is just here waiting, hopefully to get a piece of Parmesan cheese. Ah. É impressionante, assim que eu abro um pouquinho, faço barulho para abrir o queijo, ele aparece imediatamente para querer comer um pedacinho desse queijo parmesão. It's the only way to train this cat is with a piece of cheese. The only way to train the cat is with a piece of cheese. Come on. A única maneira de treinar o gato é dando pedacinhos de queijo para ele. Que essas pessoas estão fazendo práticas de deidade sem o coração. Então, desse modo, sem a compaixão, essas pessoas perderam o ponto essencial do Vajrayana. Perderam esse atributo essencial que faz com que uma pessoa seja capaz de praticar e ser capaz de utilizar os métodos habilidosos do caminho Vajrayana. Sem a compaixão, não é possível utilizar os métodos habilidosos do caminho Vajrayana. That's it, Tani. Yes, okay. Right. Well, no disturbances from the cat. All right, so let's continue today with the approach of Mahayana. And remember the meaning of Maha. Maha is great. And Yana is transformation vehicle. So why is it great? Because your vision is more and it includes others. And that's very important in Mahayana to include others when you are doing your practice in any way. Always consider others, how it can benefit others in some way. And that makes you yourself less centered, less self-centered. Because when you're thinking about yourself, you can't be thinking about others. And when you're thinking about others, you can't be thinking about yourself. It's very kind of logical. Então, vamos retornar aos nossos estudos no Mahayana, recordando que Maha significa grande e Yana significa veículo de transformação. E se diz que Maha é grande
Porque a sua visão é mais aberta, é mais expansiva e inclui os outros. E isso é muito, muito importante quando você realiza a sua prática. Sempre considerar os outros. Sempre cultivar, trazer benefícios para os outros. Porque isso, sempre considerar os outros, lhe faz menos autocentrado. Quando você pensa só em si mesmo, você não pensa nos outros. Quando você pensa nos outros, você não pensa só em si mesmo. É, isso é uma dedução lógica. You will, if you examine your actions, virtually, it's your self-centered actions that cause all the suffering in your life. And so this is what we're trying to work with here, this self-centered approach to life. I am the most important, and then I'll think about anybody else. As long as I'm okay, then I have time to think about others. Well, in the Mahayana, they're going to use this of seeing, this self-centered way of seeing, as the path itself. So as we go on, we'll understand how this is being used in the mind training practices of Mahayana, how to utilize virtually every kind of problem that we face in our lives as our path. It's incredible, skillful methods of Mahayana itself. So the precision of shamatha and the greater awareness of vipassana, this provides the practitioner with a sense of positive ground, the development of peace and greater awareness. So it produces the possibility of something else too, a kind of what is called delightful doubt. And that you may have the Buddha seed within you. Now, this is the doubt that it produces. You may have been approaching practice impersonally, but something personal may be involved after all. And at this state, there's a hint of Buddha nature, which can only be brought about by accomplishing shamatha and vipassana. This is not an intellectual hint. This is a direct glimpse of the possibility of Buddha nature. In the Theravada tradition, we are never, they just don't use the language where you're introduced to this potential of Buddha nature that we all have, that all of us have seed of Buddha within us. Make sure people turn off their microphones when they're doing the kitchen. All right. All right, Connor. Se nós examinarmos as nossas ações, virtualmente essas ações
E são essas ações autocentradas que causam todo o sofrimento nas nossas vidas. E é com isso que nós estamos trabalhando aqui. Né? Nós estamos trabalhando com esse autocentramento. E nós compreendemos que nós temos essa tendência de nos considerar sempre mais importante. Então, eu sou mais importante, eu me preocupo com o meu bem-estar. E se eu estou bem, então, como estão os outros, não me importa muito. Porque o importante sou eu estar bem. E esse modo de ver autocentrado, se diz que esse modo de ver autocentrado é o caminho em si mesmo do Mahayana. E no veículo Mahayana nos é ensinado que nós podemos utilizar virtualmente todo tipo de problema que nós enfrentamos nas nossas vidas como nosso caminho espiritual. E essa é uma ferramenta muito habilidosa. Esse é um método muito habilidoso que nós só podemos alcançar se nós cultivarmos as práticas de shamatha e vipassana. Porque as práticas de shamatha e vipassana permitem ao praticante desenvolver vários atributos, em especial desenvolver paz e desenvolver um grande estado desperto de consciência. Gera também a dúvida do deleite. E essa dúvida de deleite se apresenta quando você vê a semente de Buda que há em você. E, embora seja algo impessoal, você vê como algo pessoal. É como se fosse uma pegada da natureza de Buda em você. E essa pegada da natureza de Buda, ela só pode ser trazida pelas práticas de shamatha, relaxamento focado ou foco relaxado, e a prática de vipassana. E esse vislumbre, ele não é algo intelectual. É um lampejo direto da possibilidade da natureza de Buda dentro de nós. Então, a prática de shamatha e vipassana permitem que haja esse nível de experiência, esses lampejos diretos da nossa natureza de Buda, de visualizar a nossa natureza de Buda. No Theravada, por sua vez, não se aborda essa temática, não se aborda o potencial que nós temos através dessa semente de Buda que há em nós. That's it, honey. In fact, if you went to Thailand or another Theravada country, and you talked about Buddha nature, they wouldn't know what you were talking about. And if you were talking about attaining enlightenment like the Buddha, they would say, no, that's not possible. You can only attain arhatship. There was only one Buddha, and that was the world Buddha, and he lived 2,600 years ago. So they don't acknowledge the potential of each being to realize one's Buddha nature. They don't acknowledge that. They don't know that. They weren't taught that. That's not their path. So that's very interesting. People think, oh, you know, Buddhists are all the same. They all have the same view. They all see the same things. They all have the same opinions. No, it's not true at all. Very different.
One more thing, Carla. I think there's something that feminists are really upset with. In Theravada countries, they would say, no woman can become a Buddha. They can pray to become a man in their next life, and then they might be have a chance to become a Buddha. Well, if you're a feminist, that's a big deal. I remember a lot of feminists writing to me, is that true? I said, no, it's not true. That's just the Theravada view. Men and women are equal when it comes to Buddha nature. Na verdade, se você for para a Tailândia ou outro país que segue o veículo Theravada, se você chegar para eles e falar sobre natureza de Buda, eles não vão saber do que se trata. E se você fala de alcançar a iluminação e ser um Buda, eles vão dizer para você que não é possível. Não é possível ninguém alcançar o nível de Buda. No Theravada, se ensina que a pessoa só pode atingir o nível de Arhat. Mas o Buda que alcançou a iluminação é só o Buda Shakyamuni, que viveu há 6 mil anos. Então, para eles, para a linhagem Theravada, não faz parte do caminho deles pensar em desenvolver a natureza de Buda, né? Ou alcançar a iluminação como Buda. E, inclusive, algumas pessoas por equívoco dizem assim, não, mas eles têm a mesma visão, eles têm o mesmo nível, né, de compreensão, eles têm a mesma opinião, mas não é verdade, cada um tem um nível diferente. E há algo que as feministas podem ficar, né, bem decepcionadas com relação ao Theravada, é que no Theravada se ensina que nenhuma mulher pode se tornar Buda. Elas só podem rezar para nascer, para numa próxima existência, elas virem como homem. E assim, como homem, podem alcançar o nível de Buda. E algumas mulheres perguntaram para mim, mas Anne, é verdade essa história que a mulher não pode alcançar, né, um nível de iluminação como o Buda? E Anne explica que não, que isso é só a visão do Theravada, né? Mas homens e mulheres, eles têm iguais potenciais para realizarem a sua verdadeira natureza de compaixão e sabedoria. Então, não há essa diferenciação. Não pode achar que se é mulher, não vai alcançar o nível de Buda e só um homem que pode alcançar, né? Homens e mulheres, eles têm iguais potenciais para realizarem a sua verdadeira natureza de compaixão e sabedoria. That's it. Okay, there is one thing that you didn't say, and I'm just going to remind you, it's an important point, I think. Anyway, it's a certain precision that you get from shamatha practice. And if you don't do shamatha, you don't have that kind of precision in your view, because your level of concentration is so intense. You can just put your mind on anything and you're
look at our own minds, we will see, you know, we can't put our mind on anything for more than a few seconds before we're distracted. And this doesn't help at all when we're investigating the true nature of the world around us and ourselves. So it is the precision that comes out of the practice of shamatha and the greater awareness of vipassana. And these two provide the practitioner with a sense of positive ground, psychological ground, becomes very positive in the sense that one has a lot of confidence in whatever one is investigating, whatever results one sees from the investigation. If somebody comes along and says to me, you know, if I say something and somebody comes along, it's not true, you know, it wouldn't faze me because I know what I've experienced is true. How do I know that? Only because my teachers have said to me, yes, that's right, that's the way it is. Yeah. But if you don't have that confidence from your own practice and somebody else comes along and says something that's quite different from your view, you're very shaky because you don't have that positive ground. You don't have that confidence that comes from the practice of shamatha. And then with the basis of shamatha, then the insight that comes from vipassana. It's not shaky anymore. You understand what I mean, Carla? So then that is what gives you the development of peace and greater awareness, shamatha and vipassana. So I keep coming back to shamatha and vipassana because they're both, these two aspects of the path are really essential, really, yeah, really important. Okay, and when you go to Vajrayana, they don't talk so much about it, but it's included in the path of Vajrayana with deity practice. And they use the basis of the deity for their shamatha practice. Because if you can't visualize the deity, it doesn't work. A prática de chamada, ela é importantíssima, porque ela nos permite desenvolvermos precisão. Se nós, sem a chamada, nós não temos uma precisão na nossa visão. Porque quando se cultiva a chamada, o nosso nível de concentração é tão elevado, tão intenso, que você é capaz de colocar a sua mente em algo e você não se distrai, você não se dispersa, porque você tá, o seu nível de concentração está profundamente afiado. Hoje, por exemplo, se nós colocarmos a nossa atenção em algo sem a prática de chamada, nós observamos que a nossa atenção dura poucos segundos e logo, quase que imediatamente, nós já nos distraímos, já nos dispersamos. De maneira que se nós quisermos sermos capazes de colocar a atenção
em nós mesmos e colocar a atenção no mundo dos fenômenos, shamatha e vipassana são fundamentais. Shamatha e vipassana criam um solo psicológico, criam uma fundação psicológica, de maneira que nós teremos confiança no que quer que seja que estejamos investigando e no que quer que seja o resultado da nossa investigação. E eu sei o que eu experienciei é verdade. Como é que eu sei disso? Porque eu perguntei para os meus professores. E os meus professores me responderam. De maneira que quando se pratica shamatha e vipassana, nós passamos a ter confiança na nossa prática. Se a gente não tem confiança na nossa prática, qualquer pessoa que chegue e diga algo diferente do que é de fato a verdade da visão, nós vamos ficar confusos, vamos ficar aturdidos. Porque a nossa confiança, ela é trêmula, ela é hesitante. Com a base de shamatha, do relaxamento focado, do foco relaxado, e com o insight que vem de vipassana, não existirá mais hesitação, não existirá mais essa oscilação. Nós ficarmos oscilantes, quando alguém fala algo diferente, a gente já fica perdido. Porque shamatha vai nos trazer essa paz interior, essa acalmia interior. E vipassana vai nos trazer o estado desperto grandioso. Então, shamatha e vipassana são dois elementos muito importantes para que nós tenhamos essa base para a nossa prática. Em especial, quando se trata do Vajrayana. Quando se fala do Vajrayana, em geral, não se trata, não se aborda diretamente práticas de shamatha e vipassana. Porém, no Vajrayana se fala bastante a respeito de prática de deidades. E na prática de deidades, você precisa ter um refinamento de shamatha. Porque para a prática de deidade, você precisa ter uma capacidade elevada de se concentrar e de visualizar a deidade. Se você não tem essa habilidade de se concentrar sem distração e de visualizar a deidade, se você não tiver essa capacidade, a prática de deidade do Vajrayana não vai funcionar. That's it, honey. Yeah, okay, let's look at this analogy of a microscope. Why do we use a microscope? And what are the components of a microscope? Well, we use a microscope to look at things so that we can see them more in detail, because with our ordinary eyes, we can't see with precision any detail whatsoever. So then we've developed certain types of lenses. And the more powerful the lenses, then the more details we can see. So with our ordinary eyes, we cannot see what makes up a drop of blood or a drop of water. But when we put it under a microscope, then it's a whole new world, a world that we could never, ever imagine exists. And this is the same with shamatha practice. The way we see now, it's very gross. We don't see any detail whatsoever. Our perception is very, very gross.
But the more we develop shamatha, which is like putting more and more powerful, then everything begins to change. We can't imagine what it's like at this moment. But the inspiration that you get from your practice of shamatha, the feeling of bliss and well-being that you get from the practice of shamatha, and then with that power of concentration, you begin to examine more and more detail, or more and more deeply, the true, what we call the true nature of the phenomenal world and ourselves. You can't do that now. You can only get some kind of gross idea. But when you have a better level of concentration, you can see far more detail, far more precisely how everything is coming together. It appears to be a certain way, but it's not really that way at all. Like a magical illusion. If you don't know how the illusion works, then you're seduced by the illusion, aren't you? So then once you know how it works, then you're no longer seduced. So it's this shamatha vipassana is very helpful to our path. Vamos tecer uma analogia com o microscópio. Por que nós usamos um microscópio? Quais são os componentes de um microscópio? Nós usamos um microscópio para ver as coisas em detalhes. Com os olhos, nós não vemos nada com precisão. Para isso, nós utilizaremos um microscópio e os seus componentes. Os seus componentes são certos tipos de lentes. Desenvolvemos certos tipos de lentes e assim somos capazes de ver mais e mais detalhadamente. Por exemplo, com nossos olhos, quando nós observamos uma gota de sangue ou uma gota de água, é simplesmente uma gota de sangue e uma gota de água. Mas quando nós colocamos essa gota de sangue ou essa gota de água no microscópio, simplesmente surge um mundo inteiramente novo. E isso é o que ocorre com a prática de shamatha. A nossa percepção atualmente, ela é muito grosseira, ela é muito superficial. E quando nós cultivamos a prática de shamatha, o que nós fazemos é justamente colocar lentes mais e mais poderosas para refinar a nossa visão, para que nós possamos checar. Além disso, a prática de shamatha nos proporciona uma grande inspiração, um sentimento de bem-aventurança, de deleite, e de paz. E você começa a ver mais detalhadamente e muito mais profundamente. Você é capaz de ver a verdadeira natureza de nós mesmos e do mundo dos fenômenos. Com o nível de concentração que nós temos hoje, nós somos altamente seduzidos
pelo que acontece à nossa volta. Mas com a prática de shamatha, nós somos capazes de desenvolver a habilidade de ver como as coisas se reúnem, como as condições se reúnem para criar aquela ilusão. É como se fosse uma ilusão de mágica. Se nós não sabemos como essa ilusão é construída, como ela é elaborada, se nós não sabemos isso, nós somos seduzidos pela ilusão, nós somos enganados pela ilusão, acreditando que a ilusão é a realidade. Mas se você sabe, uma vez que você saiba como é que esse truque de mágica funciona, como é que essa ilusão é criada, então você não é mais seduzido, você não é mais enganado. Por isso que shamatha e vipassana são muito úteis para o nosso caminho espiritual, porque eles proporcionam essa capacidade de nós vermos com mais clareza, vermos com uma capacidade de percepção mais refinada, e nos proporciona essa inspiração, essa calma interior, essa paz interior, esse sentimento de bem-aventurança. E nós somos capazes de ver como as condições se reúnem para criar aquilo que nós julgamos ser a realidade. That's it, honey. Okay, so this possibility that we have this Buddha nature or this seed of Buddha within us, this is quite a pleasant surprise. And this discovery usually happens quite early on the path. It doesn't happen at advanced levels, but it happens for people who can be just beginning on the path. Mahayana practitioners have many advanced warnings of this pleasant surprise and the possibility of having Buddha nature. So it's not only the arhats and the bodhisattvas and the highly realized beings that have this kind of glimpse or hint, but ordinary people, ordinary lay people, they also have these glimpses. The discovery of Buddha nature is the result of constant meditation practice, extreme diligence, faith, energy. So when we put a lot of energy into our practice, then yes, the result is we begin to have more and more confidence that we have this Buddha nature. Honey, there were a cut on the connection, internet connection. I'm going to translate. Okay. Then you add with the information that I don't talk, okay? Yep. Essa possibilidade de que nós temos essa natureza de Buda, essa semente de Buda dentro de nós mesmos, ela é uma surpresa extremamente prazerosa. E quando nós nos deparamos com isso, né, nós concebemos que não é só um Mahat ou um Bodhisattva ou seres de elevado nível espiritual que têm esse contato com a natureza de Buda, que podem experienciar
essa semente de Buda, mas sim as pessoas comuns. As pessoas comuns também podem ter a natureza de Buda dentro delas mesmas. Não é só um arhato, um bodhisattva, um ser de, né, iluminado de alto nível espiritual. Mas seres comuns, pessoas comuns, também têm esses lampejos da verdadeira natureza de Buda. E elas alcançam esses lampejos com a prática de meditação disciplinada, com diligência extrema, fé, energia. Quando nós colocamos muita energia dentro da nossa prática, nós passamos a ter mais e mais confiança na nossa natureza de Buda, porque mais e mais lampejos nós temos, mais e mais nós experienciamos, de fato, a natureza de Buda. Não é algo meramente intelectual. That's it. Yeah, the only thing that you missed was I emphasized that these glimpses of one's own Buddha nature, or and the confidence that we have this Buddha nature, this usually comes early on in our path. It doesn't happen at advanced levels. It only happens usually at the beginning of our path. I think that's what inspires us a lot to keep going. É importante ressaltar que esses lampejos da nossa verdadeira natureza de Buda, né, esses lampejos e a confiança que nós temos essa natureza de Buda dentro de nós, ela geralmente surge no início do nosso caminho espiritual. Não é só para um arhat, um bodhisattva, ou seres que estão no altíssimo nível do caminho espiritual. Esses lampejos da nossa natureza de Buda, essas experiências que nós temos com a nossa verdadeira natureza, ela acontece no início do nosso caminho espiritual. E isso nos inspira muitíssimo a nós seguirmos adiante. That's it, honey. So when we begin to sit and discipline ourselves a great deal, there is a gradual awakening, and that's despite of any neurosis that might come up. So we could say that out of our hopelessness, a greater hope begins to arise. And that is the promise of the Mahayana path. The discovery of Buddha nature is no longer a myth, and it's not based in faith. So it becomes very real. And discovering this and working with it means you are relating with non-duality. The possibility of a split reality no longer exists. And the factory of karma making it no longer useful. So the past is still means a great deal to you. You cannot forget your past with its emotional hang-ups and memories, but you are approaching things in an entirely different way. So let me say that again. I don't know whether that's clear enough. So it's, you know, once you start to sit and you develop a discipline for yourself, then this gradual awakening, it continues. And though there might be lots of neurotic tendencies arising here and there, it doesn't stop you.
It's like you see out of the feeling of hopelessness, then there is this hope, this sense of hope, that because you can see the possibility of Buddha nature. Buddha nature is no longer a myth, because a myth is something that's based purely on blind faith. And when it's not a myth, then it becomes very real. Discovering this and working with it means that you are finally relating with non-duality. And the possibility of a split reality no longer exists. And the factory of karma, that means the continuously generating more and more karma, and then experiencing the results of that karma, makes it no longer useful to have this dualistic vision. Your karma begins to diminish, which is the filters on your perception. What distorts your perception, that begins to diminish. So you begin to see things more clearly, and you begin to see that this dualistic vision is not useful. So slowly you can let go of it. The past still means a great deal to you. You haven't been able to let go of it yet. You cannot forget your past. And then you also remember all your emotional hang-ups and memories. But you're seeing those same things, or your approaching those things in an entirely different way than you used to before. Because it's a transformation of your vision. This is the Mahayana path. It's taking everything, all your hang-ups, and looking at them in a completely different way. And so they become your path. You don't have to discard anything. You don't have to say, oh, this is terrible. I'm terrible. I did this. I did that. No, you use it. You utilize everything, all your neurotic habits and tendency. You utilize it, but this time you know how to utilize it. Before, you didn't know how to utilize it. So then it became an obstacle. But now it becomes part of your path. I hope that's clearer. We haven't heard that language before. Factory of karma. What it really is, like a factory, it just keeps generating. You know. And we don't see what's causing this distortion in our perception. What's preventing us from seeing the truth? We don't see that because it's just our mind is generating more and more karma, more and more distortion.
incredible illusion, the way that I see. Quando nós começamos a nos sentar e a desenvolver a nossa disciplina em nós mesmos, esse despertar se torna gradual. Esse despertar, gradualmente, ele continua. Mesmo com todas as nossas tendências neuróticas emergindo aqui e ali, mesmo com as nossas lembranças emergindo, mesmo com os nossos traumas do passado, mesmo com tudo isso, esse despertar gradual continua. E há um começo de despertar da nossa confiança. Nós passamos a perder o sentimento de desesperança e uma grande esperança emerge. Porque você pode haver a sua natureza de Buda. E essa é a promessa do Mahayana. Descobrir sua natureza de Buda e perceber que descobrir essa natureza não é um mito, não é uma ficção, não é fé cega. É algo que se torna muito real e uma experiência muito direta. Descobrindo a sua natureza de Buda e trabalhando com a sua verdadeira natureza de Buda, você passa, né, a se relacionar finalmente com a não-dualidade. E a possibilidade de existir uma realidade dividida passa a não prevalecer mais. Porque você se torna capaz de ver de uma maneira não-dual. A fabricação contínua do karma, né, e a produção contínua do karma e o fato de experienciarmos os resultados do karma continuamente não se faz mais útil. Nós paramos de ter essa visão dualista. Não é útil nós termos essa visão dualista. E à medida que nós praticamos e desenvolvemos a disciplina da meditação, o nosso karma começa a diminuir. E o que distorcia a sua percepção começa a diminuir também. E nós concebemos que essa visão dualista não é mais útil. E devagarzinho, nós começamos a nos livrar disso. E devagarzinho, nós começamos a parar de produzir continuamente o karma e, consequentemente, seus resultados. E nós precisamos prestar muita atenção, porque não é que a gente vai esquecer o nosso passado. Não é que a gente esquece o nosso passado, não é que a gente esquece as nossas memórias, que a gente esquece os sustos, os traumas. É que nós simplesmente abordamos isso de um modo completamente diferente de como nós víamos antes. É uma transformação da nossa visão. Então, com o cultivo da nossa prática, nós passamos para olhar para o nosso passado, para as nossas memórias, para os nossos traumas, para os nossos sustos, para tudo o que aconteceu de um modo completamente diferente. E você não descarta nada. Você não quer fugir de nada. Você usa todos os seus hábitos e tendências neuróticos. E você sabe como utilizá-los para o seu próprio caminho espiritual. E esses hábitos e tendências neuróticos, esses julgamentos que nós tínhamos do nosso passado, das nossas memórias, de nós mesmos, que antes eram obstáculos para o nosso caminho espiritual, agora nós usamos como matéria-prima para o nosso caminho espiritual. Eles são o nosso caminho espiritual.
E, em geral, nós não conhecemos esse termo, fabricação contínua do karma, produção contínua do karma. E o que isso significa? Significa a fabricação dos elementos que causam a distorção na nossa percepção. Então, como há esses elementos que distorcem a nossa percepção, a nossa mente fica fabricando mais e mais karma, e mais karma, mais e mais consequências do karma. E quando nós cultivamos, né, e percorremos esse caminho do Mahayana, o caminho espiritual, ele não se torna algo gigantesco, nossa, uma grande coisa, né, para nós mesmos. O caminho espiritual passa a ser justamente a nossa própria vida. Nós usamos tudo como matéria-prima para o nosso caminho espiritual. O nosso passado, as nossas memórias, como nós nos julgávamos anteriormente, a visão que nós tínhamos de nós mesmos, das pessoas, das situações pelas quais nós passamos. E nós. Isso não significa que nós vamos esquecer os nossos rompantes emocionais. Momentos em que nós vamos nos identificar com o nosso passado, nós vamos ter rompantes emocionais, vamos ter as explosões que nós temos, mas a gente considera que isso faz parte do nosso caminho espiritual, isso não é um obstáculo. Porque agora nós somos, graças à prática, nós somos capazes de ver de um modo completamente diferente de como nós víamos antes. That's it, Tani. Annie, your microphone is off. It's closed. Okay. I got cut off at the end of what I was saying, but I think you covered it well. So when we've really developed, I mean really deeply developed shamatha and vipassana practice, then we have a sense of reward from the practice itself. We experience joy in the possibility of Buddha nature, but we may still feel skeptical, although we begin to feel that Buddha nature is a possibility. We think the whole thing might be a hoax. We begin to doubt the teachings. So the idea that we might have built in the idea of Buddha, the idea that we might have built in Buddha, it's hard to imagine, isn't it? It seems too good to be true. So then maybe you might begin to feel that it's not true. It's a big joke, it's a lie. Whilst you don't see anything directly, this can come up in your mind. Lots of doubts. The birth of the spirit begins with a combination of distrust and the possibility of good news. I think we all go through this. We go through distrust. This can't really be true. You know, all these qualities of the Buddha that the Buddha had, it's really true. So there's an
But there's also the possibility of good news. And it's very powerful and a very emotional experience. So we could say that it's like a sweet and sour. Have you ever eaten sweet and sour, Carla? That taste of sweet and sour. I don't know, Brazil, I haven't really tasted it so much, but in other types of cooking, Thai cooking, Indian cooking, sweet and sour. It's a two flavors coming together. And the result is really tasty. The result is. Anybody tasted sweet and sour? Anybody here? Que é agridoce, que a gente conhece de um agridoce. Yes, we Sanjay and I have tasted, you know, it's a more of a Western palate than a Brazilian palate. Food has a lot of sweet and sour dishes. It's like two opposites. You put two opposites together and then it brings out the result is something really tasty. So this is what I'm talking about here. So there's a combination of distrust and the possibility of good news that we have this Buddha nature. And this is very, it can be a very powerful emotional experience. And this is what we call a sweet and sour feeling. The distrust would be the sour, and the good news would be the sweet. And so they both arise along the path. We have many doubts. Is this really true? Or is this a lie or a hoax? So the quality of joy and delight is wisdom, or well, in Sanskrit they call jhana. And the doubt or distrust is actually compassion. So doubt and compassion are very direct. Compassion is somewhat spacious, but the pain of doubt and compassion is the same. So please let go of your definition of compassion. Otherwise, we're not going to understand what's being said here. We're slowly trying to open our heart to a different meaning of compassion. So the compassion touches our heart, and also the distrust touches our heart, and they both are really painful.
quando nós desenvolvemos realmente e profundamente as práticas de Shamatha e Vipassana, nós temos um senso de prêmio. Nós somos premiados e experienciamos a alegria com a possibilidade de natureza de Buda. Mas talvez nós nos sintamos também céticos a respeito da possibilidade da natureza de Buda. E pode haver esperança, mas ao mesmo tempo nós começamos a duvidar dos ensinamentos. Essa ideia que nós construímos de Buda é difícil de imaginar. E podemos achar que algo que tudo isso é uma grande brincadeira, que é mentira. Porque nós não vemos algo diretamente que emerge da nossa mente. Nós não vemos com essa precisão e acurácia o que emerge da nossa mente. E o nascimento do espírito, ele vem com as combinações da descrença, né, da desconfiança, e com todas essas qualidades de Buda, todos esses atributos que Buda tinha, emergem elementos de dúvidas e de desconfiança. E Shamatha e Vipassana, elas permitem que haja uma experiência emocional, e é algo extremamente poderoso. Se compara ao resultado agridoce. É a mistura, né, de algo doce, né, com algo amargo. E mesmo assim, unindo esses dois sabores, fica algo muito gostoso. Ao mesmo tempo, há uma desconfiança de que tudo isso não seja algo possível, e há a mistura com os elementos de boas notícias. É algo extremamente poderoso e é uma experiência altamente emocional. E ambos sentimentos emergem ao longo do nosso caminho. Isso é realmente verdade ou isso é uma mentira e um mix de esperanças? Então, há essa duplicidade. Existe a qualidade de alegria e deleite, e, ao mesmo tempo, existe a dúvida. E existe a compaixão. E dúvida e compaixão são elementos muito diretos. A compaixão é algo espaçoso, e a dor da dúvida e a compaixão são o mesmo. Por favor, aqui, deixem ir, abandonem a definição categórica que vocês têm de compaixão. Porque se nós não deixarmos ir as definições que nós temos de compaixão, se nós não fizermos isso, nós não vamos entender o verdadeiro significado do termo compaixão. E para isso, nós temos que abrir completamente o nosso coração, sem nenhuma amarra de definições anteriores que nós tenhamos de compaixão. Temos que abrir o nosso coração para entender o profundo significado do termo compaixão. E do mesmo modo que compaixão toca o nosso coração, a desconfiança também toca o nosso coração. E ambos podem ser muito dolorosos. That's it, honey. Yeah. I'm not saying that our version or our
understanding of compassion is wrong. It's just very limited. It is not at all what the Tibetan meaning of compassion is. And if we want to understand the Tibetan meaning of compassion, then we have to let go of our idea of compassion. And slowly, slowly, it becomes clearer. Remember that we're talking about two aspects of bodhicitta. We're talking about ultimate bodhicitta, the awakened mind itself, the unconditioned mind, and relative bodhicitta. Whilst we have the idea of self, then we will also have the idea of other than self. But this, in the Mahayana, this is our path, this way that we see at the moment, self and other than self. Now, at this point, where we've actually come to today, then we begin to see that we have the possibility of wisdom and compassion. But as of now, they are not complete and they're not finalized. And this is like a fetus, but the limbs are not completely formed. So it's as though we are pregnant with Buddha nature. We realize something is happening even before the baby begins to kick. However, this pregnancy that we're talking about here is quite different from ordinary pregnancy. Unlike a fetus, Buddha nature is not a foreign body. It is part of our whole being. We cannot have an abortion because it's too powerful to get rid of. We have to accept the whole thing. I didn't understand very well. I'm going to translate. Then you add the information that is lacking, okay? Mm-hmm. Por favor, é muito importante que vocês deixem ir a sua definição de compaixão. Esse entendimento que vocês têm de compaixão. Porque, de outro modo, nós não seremos capazes de entender o verdadeiro significado da compaixão que é expressado no tibetano. Nós precisamos estar com o nosso coração completamente aberto para entender esse entendimento tibetano de compaixão. E prestem muita atenção, porque eu não estou dizendo que a nossa versão ou o nosso entendimento de compaixão é errado. Eu não estou dizendo que vocês estão errados. Eu só estou dizendo que a nossa atual compreensão de compaixão é algo extremamente limitado. E o que nós entendemos como compaixão hoje não alcança o significado de compaixão em tibetano.
Só que para entender esse significado tibetano de compaixão, nós temos que deixar para trás todas as nossas ideias prévias do que é compaixão. Porque nesse ponto nós estamos tratando dos dois aspectos de bodhicitta. A bodhicitta absoluta, que diz respeito à mente desperta, à mente não condicionada, e a bodhicitta relativa, que diz respeito a nós termos a ideia do eu e a ideia do outro além do eu. E esse é o nosso caminho. Só que o nosso modo de ver agora é ver o eu e ver o outro além do eu. Só que nessa visão que nós temos, ela não está completa e finalizada. É como se fosse um feto que está em formação, mas os seus rins, os seus órgãos, eles não estão todos formados. É como se é algo comparativo a uma gestação. Algo está se formando mesmo antes do bebê chutar. E a compaixão, ela é parte inteira do nosso ser. E comparativamente a essa gestação, nós não podemos fazer um abortamento, porque é muito duro fazer. Nós temos que aceitar tudo o que acontece durante o nosso caminho. Temos que aceitar tudo o que acontece durante essa gestação, essa gravidez. That's it. I don't think you missed. I don't think you missed anything. I think this idea of being pregnant with Buddha nature it hasn't really formed yet. But this is the Mahayana view. This is not the Vajrayana view. The Vajrayana view is everything is perfect as it is. To understand, isn't it? Yeah. And what's stopping us from understanding that? Longchenpa, he said, Longchenpa was one of the Nyingma lineage's greatest masters, Dzogchen masters. And he would say, since everything is but an apparition, illusion, since everything is but an apparition, perfect in being what it is, having nothing to do with good and bad, acceptance or rejection. So one might well burst out in laughter. But if you don't have the Dzogchen view, you're not going to see that. Because all you see is your projections. And so you will see your own values. What's good, what's bad, what's right, what's wrong. Da, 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 da. So that's not the Dzogchen view. Now we're working with Mahayana. And we've come to the point along the path where we
see that there is this potential. Of wisdom and acho que a Anne caiu novamente, não foi? É. Então, essa ideia de estarmos grávidos da natureza de Buda não está formada ainda, né? Só que precisamos destacar que essa é a visão do Mahayana, não a visão do Vajrayana. Para a visão do Vajrayana, se diz que tudo está perfeito como é. Mas precisamos entender o que é que nos impede de entender. Longchenpa foi um dos maiores mestres da linhagem Nyingma do Dzogchen. E ele mencionava um ensinamento. Eu vou aguardar a Anne para que ela complete esse trecho do Longchenpa, a citação do Longchenpa. A citação do Longchenpa diz: já que tudo não passa de ilusão, já que tudo não passa de aparições, perfeitas em serem o que são, não tem nada a ver com o bem ou o mal, com o bom ou ruim, aceitação ou rejeição. Já que tudo não passa de ilusão, então nós podemos cair na gargalhada. Só que essa é a visão do Dzogchen. Só que se você não tiver a visão do Dzogchen, você não vai ver o que deve ser visto. Você não vai ver a verdadeira natureza de si mesmo e a verdadeira natureza dos fenômenos. Você vai ver os seus próprios valores. Nós vamos ver o que nós julgamos ser bom ou ser ruim.
Só que nesse momento nós estamos trabalhando com o Mahayana. Nós estamos no ponto ao longo do caminho que significa vermos esse potencial da natureza de Buda. Esse potencial de sabedoria e compaixão que nós temos em nós mesmos. Anne entrou. Não, Anne está aí. That's it, Annie. Okay, having a few problems with the internet tonight. The Wi-Fi keeps crashing. Let's see if we can continue a bit longer. When there's a storm somewhere around here, then we lose our connection. So ask yourself if you really understand what Longchenpa was saying when he said that. Perguntem-se a si mesmo se vocês entenderam o que o Longchenpa disse quando ele mencionou isso. Já que tudo não passa de ilusão, perfeito em ser o que é, não tendo nada a ver com o bem ou o mal, aceitação ou rejeição, nós podemos cair na gargalhada. Perguntem-se a si mesmo se vocês entenderam essa citação. This is why we have different lineages of practice and all have different capabilities. This was the amazing thing about the Buddhist masters. They could tune in to people's different capabilities. And so for some people, that's all that was needed to be said. And that was it. And then from then on, their whole view of life changed. For other people, we need more. We need different medicines. So there's not one medicine for every person. Our different types of neuroses, our different karmic filters, they all need particular medicines that would help to cure us. And this is why we have Theravada, Mahayana, and Vajrayana.
So we have to see, once we've studied a little bit the ideas behind these different vehicles, then we can see what's right for us. If we've never studied, then, you know, it's just whatever I give you. That's not so helpful. It's good that you make an informed choice as to which path is right for you. Not out of blind faith, but you feel a connection with those kinds of teachings. Okay, let's go on. The 8th century. We're talking about the 8th century teacher, Shantideva, a great, great master. I don't know if any of you have read the book, The 37 Practices of a Bodhisattva. Incredible. So he said, Shantideva said, an ordinary person's attitude towards life is like a dead tree. And a bodhisattva's attitude is like a growing tree. A bodhisattva's commitment, merit, and development continuously advance even while they are asleep or they're eating, doing ordinary work. The inspiration of a bodhisattva continues to grow in you. That's what Shantideva said. Okay, Ghana. Então, perguntem-se a si mesmo se vocês entenderam a citação do Longchenpa. Já que tudo não passa de ilusão, perfeito em ser o que é, não tendo nada a ver com o bem e o mal, aceitação ou rejeição, vocês podem cair na gargalhada. Eu pergunto isso para vocês porque nós temos tantas linhagens e práticas. E é necessário que haja muitas linhagens e diferentes práticas, porque nós temos diferentes capacidades. E é maravilhosa essa habilidade dos mestres budistas que eles têm para apresentar estas técnicas, e eles podem acessar a maneira como você vê. E eles podem apresentar uma prática específica, um conhecimento específico, que é capaz de mudar a sua visão da vida completamente. Por isso que se diz que não há o mesmo medicamento para todas as pessoas. Não há uma única prática para todas as pessoas. Porque cada um de nós temos nossos próprios filtros kármicos. Então, nós precisamos de remédios diferentes para as particularidades que nós temos. Nós temos que ter remédios diferentes para nos curar. Por isso que nós temos Theravada, veículo Mahayana, veículo Vajrayana. E quando nós temos as ideias por trás dos três veículos,
aí sim nós poderemos fazer uma escolha bem informada. Porque nós precisamos fazer uma escolha bem informada de qual caminho nós vamos seguir, porque não é algo como fé cega, não é algo impensado e extremamente estruturado, bem informado. E aí você vai saber que nível de conexão você tem com o tipo de ensinamento de cada um dos veículos. Shantideva, um grande mestre do século VIII, ele escreveu um livro chamado Guia do Estilo de Vida do Bodhisattva. E ele compara a atitude de uma pessoa comum com a atitude de um bodhisattva. A visão de uma pessoa comum com a visão de um bodhisattva. E ele diz que a atitude de uma pessoa comum é como uma planta morta. É como uma árvore morta. E a atitude do Bodhisattva é como uma árvore verde. Por que isso acontece? Porque a atitude do Bodhisattva faz com que todos os méritos, todas as compreensões, toda a compaixão e toda a sabedoria do Bodhisattva continuem avançando, mesmo quando eles estão comendo, ou eles estão dormindo, ou eles estão fazendo seus trabalhos diários. Essa inspiração do Bodhisattva, ela continua crescendo dentro de você. That's it, Dani. Yeah, so then as your practice becomes more strenuous and you become more and more industrious, then we would like to identify ourselves with this particular inspiration and doubt. In doing so, the doubt tends to become less hostile and more soft, and the joy less intoxicating. We feel more rooted. It's like a mother who at first feels pregnancy is a joyful thing, but further along sees the pregnancy has a great deal of responsibility. She begins to approach it in a business-like way by going to the doctor, taking vitamins or what you have to take. So joy begins to transform itself into acceptance and solidity, and doubt becomes more like a playful complaint. So at this point, the birth of Buddha nature is still very elementary. And your experience of it are, so it has begun to feel quite temporary. Flashes of Buddha nature happen. But then more ordinary things happen as well. But over time, these flashes or glimpses become more predominant. The only way to acknowledge your Buddha nature as a reality is to commit yourself to the path of the Bodhisattva. You need to think back and identify yourself with the Buddhas and the Bodhisattvas of the path, who also experienced all these feelings. You cannot complain too much, because you begin to realize that you belong to the same family of the Buddha. We have inherited the genes of the Buddha. So then we have no choice. So this all comes, it all arises from
more and more glimpses of our own Buddha nature, you know, the space between two thoughts. Well, you just need to be able to rest the mind for a moment there. But our mind is too active. This is why we can't see. Too distracted. We get lost in the thoughts. We can't see the space. We think the space and the thought is something different. We see the space as one thing and the thought as another thing. And this is one reason we need more elaborate methods to help us along the path. Something more workable for us, with all our neurotic habits and tendencies, with all our emotional ups and downs. Okay, no, don't feel guilty. There's nothing to feel guilty about. This is where we are along the path. And this is what we're working with. So then when we're presented with these skillful means, it's so refreshing. Wow, I can work with all of this. I don't have to feel like I'm a bad person. Yeah. À medida que vamos praticando e vamos entendendo que nós estamos grávidos da natureza de Buda, essa dúvida fica menos hostil e nós passamos a ficar mais e mais enraizados. Como uma mãe que fica, como uma mulher que fica feliz em saber que está grávida, mas pouco tempo depois, ela se torna um pouco angustiada por saber que tem que tomar determinadas vitaminas, tem que fazer determinadas atividades, tem que frequentar os médicos para fazer os exames. E depois vem a felicidade que se torna a aceitação. E passa a haver uma reclamação, mas uma reclamação brincalhona. O nascimento da natureza do Buda é algo que acontece em flashes. Então, é algo que acontece muitas vezes em determinados momentos. Nós temos esses lampejos da natureza de Buda e, ao mesmo tempo, coisas comuns também acontecem. E à medida que mais praticamos, mais esses lampejos ficam predominantes. E à medida que esses lampejos ficam predominantes, nós vamos nos comprometendo mais e mais com o caminho do Bodhisattva. E ao nos comprometer com o caminho do Bodhisattva, nós nos identificamos com os Budas e Bodhisattvas que percorrem o nosso caminho. E você não reclama muito, né? Porque você percebe que, na verdade, você é da mesma família que Buda. É da mesma família do Buda. Então, você desenvolve a compreensão de que há mais caminho. E você passa a ser capaz de observar o espaço entre dois pensamentos. Só que você precisa acalmar a mente
desenvolver shamatha para que você seja capaz de ver o espaço entre dois pensamentos. O que ocorre conosco no momento é que a nossa mente está sempre muito agitada, sempre distraída, sempre entretida com alguma coisa. E nós consideramos que o espaço e o pensamento são coisas diferentes. E que precisamos de métodos elaborados para nos ajudar ao longo do nosso caminho espiritual. Para que seja algo mais trabalhável. Para que nós possamos trabalhar com todos os nossos altos e baixos na nossa vida. E é nesse ponto que estamos no caminho. E é valioso observar que nós somos apresentados a meios tão habilidosos, a métodos tão habilidosos, e quando nós somos apresentados a esses métodos, isso é algo completamente renovador. Porque nós começamos a entender que nós não temos que nos sentir como se nós fôssemos uma pessoa ruim por ter feito isso ou aquilo. Nós somos capazes de lidar com o que quer que surja na nossa vida. That's it, Tani. When I first started 50 or so years ago, well, it sounds like a lot, but feels like yesterday. I used to read lots of autobiographies, lots of biographies of great masters. The stories of Milarepa and Shantideva, Longchenpa, Jimmy Limpa, Theravada masters. And they were so inspiring what they'd been through during their life. How they just kept going. It didn't matter how difficult it was. They just kept going. And it all started with this glimpses of Buddha nature. Being inspired by the life of our teacher. I'm not a very good teacher to be inspired by, but there are many others who really have wonderful life stories. So, you know, if we want to identify with these bodhisattvas or Buddhas, arhats of the past, then we need to know a little bit about them, a little bit about their lives, what they went through. Naropa, Tilopa, incredible life stories. You could never imagine what they went through as their path. So at the Mahayana level, our garbage has already been somewhat cleaned up as a result of Hinayana discipline. So we begin to feel a quality of space. We no longer have to struggle with our garbage, so we can sit back and breathe. And there's a kind of sense of relief. It's like abandoning a big load. You know, a load when we carry something on our back and it's so heavy. And then when we sit down, then there's an expression in English, oh, it's such a relief when you take that load off your back. So then it's like abandoning a big load. The relief comes with a reason. We have something else in store. And we're introduced to a quality known as Tathagata Gaba.
In the more formal teachings, you will hear that expression, tathāta gāba, or Buddha nature. It's because we have that intrinsic, basic nature that we have the intelligence and the guts and the courage to say, I don't need to carry all this around anymore. I can let go of it. I can let go of the way that I identify myself. I'm this, I'm that, I'm like this, I'm like that. Really boring. But we do it because that's all we know until that point. I am Kala. I am Gal. I am Anizamba. Now we see, no, I'm not Anizamba. I'm something far more. We begin to connect with our own potential. In the Hinayana path of individual salvation, we are transcending both harming others and the basis of that harm, which is aggression. So at the Bodhisattva level, we're not only transcending the harm and causing harm to others, but we begin to create situations where we can be helpful. In our attempts to be helpful, one outstanding and harmful problem that comes up is imposing our views on others. And this is what we're trying to cut out in the Mahayana approach to reality. The reason we impose our values on the world is because we actually do not care for others at all. So we may speak in the name of caring for others and find ourselves in helpful positions, such as being a teacher or a volunteer. But what we really want is confirmation of our own existence. So when we help someone, it is for our own success and glory alone. Okay, Carla. Quando eu comecei os ensinamentos budistas, há mais ou menos, há mais de 50 anos, quando eu falo 50 anos, parece algo muito longínquo, parece muito tempo, mas para mim é como se fosse ontem. Eu li, quando eu comecei, eu li muitas autobiografias e biografias. Li de Jigme Limpa, Longchenpa, Naropa, Tilopa, e muito me admirava como eles seguiram adiante, não importa o quão difícil foi para eles. E todos eles começaram com lampejos da verdadeira natureza. E isso é muito inspirador. E nós podemos nos inspirar nos nossos mestres. Eles têm histórias maravilhosas. Se nós quisermos, né, ser inspirados por bodhisattvas, nós podemos ler a vida de Naropa e Tilopa, por exemplo,
São histórias de vida incríveis. E nós não conseguimos imaginar o que eles passaram. Quando nós observamos o veículo Hinayana, se aborda a questão da disciplina. E nós passamos a começar a ter o senso de espaço. E nós passamos a nos libertar dos julgamentos que nós fazíamos a nosso respeito. E começa a existir um sentido de alívio. Nós abandonamos uma grande carga que estava nas nossas costas. E nós introduzimos uma qualidade conhecida chamada Tathagata, que é a natureza de Buda. Por termos essa natureza de Buda, nós temos a coragem, a bravura de dizer: eu não tenho que carregar esse fardo de me identificar a mim mesmo. Eu não tenho que carregar esse fardo de dizer: eu sou isso, eu sou aquilo, eu sou Carla, eu sou Gal, eu sou Anizamba. Agora vemos, não, eu não sou Anizamba. Eu sou algo muito maior do que Anizamba. E refletir desse modo é estarmos conectados com o nosso próprio potencial. É estarmos conectados com todas as potencialidades que tem a natureza de Buda, que está dentro de nós mesmos. No Hinayana, há a busca pela salvação individual e se dedica a transcendermos o fato de machucarmos os outros e nos livrarmos da agressão, nos livrarmos de causarmos agressão. No Mahayana, já é uma abordagem diferente. Em vez, não é transcender, nós machucarmos os outros e nos livrarmos da agressão. No Mahayana, nós criamos situações em que podemos ser pessoas que ajudam com os problemas que impõem a nossa visão do outro. E a razão dessa imposição dos nossos valores para o mundo é que, na verdade, nós não nos importamos com o outro. Mesmo que nós tenhamos esses personagens que, em princípio, ajudariam os outros, como sermos professores ou sermos voluntários. No fundo, tudo que nós estamos fazendo não é pelo outro, mas sim por querermos a confirmação do nosso sucesso e da nossa glória sozinhos. That's it, Annie. I'd like to... I don't know if it's in Portuguese. It may be in Portuguese. I think the songs of Milarepa are in Portuguese, but I'd like you to read The Life of Milarepa. That is an incredible book. What Milarepa went through, then our problems are nothing. Just incredible, his life story. So if you can get it, find out if it's in Portuguese, and if you can get it, do try and read it. So our usual attitude of our usual attitude in the name of caring for others when we find ourselves that we are in a helpful position, our motivation is really confirmation of our own existence.
when we help someone, it is only for our own feeling of success and glory. Now, that is easy. That's an easy trap to fall into. And that attitude can become what we call a stumbling block. That means like an obstacle. You are taught that you are supposed to develop our talents in order to be useful in society. But if we do so purely to build up our own individual ego, that causes problems. In such an atmosphere, it's impossible to experience bodhicitta. The ability to be helpful to others, and at the same time, it requires a real and genuine journey. It's not simply like getting a credential or a PhD. And it's not based on wanting to build yourself up and keep others down. Instead, there's a genuine desire to say or do something for others to benefit. And when you have that attitude, you are a potential bodhisattva. So we are inspired by the concept of bodhisattva, a person who is brave in the search for potentiality. We have the element that already exists within us, completely in our own mind, and that is we possess Tathagata, Buddha nature. So that, you know, the language I think can be confusing sometimes. That Tathagata is our own Buddha nature. But we're not introduced to this concept of Tathagata when we're studying the Theravada approach. Only when we come to Mahayana, do we first hear about Tathagata or Buddha nature? Each Buddhist vehicle has its own language, so we have to understand the language and the meaning of the language. Then we're really communicating with the path. Otherwise, if it's just a empty concept, it's not going to communicate anything, is it? Now, I don't know how many different clocks, and they've all got different times, so I never know what the time is. What is the time then? True time. It's 7:23, Annie. I'm going to translate. Then we can start the meditation. Okay, wonderful. Okay. Mm-hmm. Eu gostaria que todos vocês lessem um livro chamado A Vida de Milarepa. Eu quero que todos vocês leiam, porque quando vocês observarem quais foram as situações pelas quais o Milarepa passou, vocês verão que os nossos problemas são completamente insignificantes perto de todas as situações que o Milarepa passou na vida dele.
E é importante nós analisarmos esse comportamento que nós pretensiosamente julgamos que nós temos de nos importar com os outros. Muitas vezes, quando nós nos encontramos em posição de ajudar o outro, a nossa motivação, na verdade, é a confirmação da nossa própria existência. É a confirmação do nosso sentimento de sucesso e glória. E isso é uma armadilha fácil de cair. Isso é uma pedra fácil de nós tropeçarmos. Então, você supostamente deve desenvolver talentos para ser útil na sociedade, só que, na verdade, a nossa atitude, a nossa motivação é termos o sentimento de sucesso e glória, de elogio. Só que nessa atmosfera é impossível nós experienciarmos bodhicitta. Porque a habilidade de nós sermos úteis para os outros requer entrarmos em uma jornada genuína, em que você não se enaltece e você não coloca os outros em posição inferior. Fazer ou falar algo para uma atitude positiva de ajuda é como você desenvolver esse bodhisattva em potencial. É uma pessoa que tem essa bravura e, ao mesmo tempo, essa potencialidade de ajudar o outro, né, sem querer sucesso e glória. E essa ajuda advém do fato de nós possuirmos a natureza de Buda, Tathagata. Nós não somos apresentados a esse conceito no Theravada, a esse conceito de natureza de Buda. Nós só somos apresentados quando nós entramos no Mahayana. E os veículos budistas, cada um tem a sua própria linguagem. E é importante que nós saibamos muito bem de que nós estamos tratando para que nós sejamos capazes de nos comunicar. Porque, senão, o termo que nós estamos estudando passa a ser um conceito vazio e nós acabamos não nos comunicando, não nos entendendo. That's it, honey. Okay, so great. I'm able to start the meditation session. I don't know whether anyone has done any practice last week, like I suggested that you do. If you didn't, then this week it's going to be probably just as difficult or just as easy as it was last week. So I don't know if any of you actually looked through the different symbols. Now, when I look here in the picture, this comes out back to front, doesn't it? So it's hard. You have to present the picture from your side, because I present the picture and it's reversed.